Eu sou assim e pronto. É o que talvez você já deve ter ouvido por aí, ou já deve ter falado por aí. Muitas vezes nós queremos dizer com isso que não estamos sujeitos a mudar a nossa atitude. E, inclusive, muitas vezes nós atribuímos o jeito que nós somos pelo nosso passado, as coisas que aconteceram conosco. O que os nossos pais fizeram conosco, ou o que os nossos filhos fizeram conosco, ou o que a minha comunidade fez comigo, ou o que o meu pastor fez comigo. Às vezes as pessoas dizem: eu sou assim porque o passado me fez assim. Eu quero ler para ti um texto, Palavra de Deus, profeta Ezequiel, capítulo 18, versículo 1 e 2. Essa palavra do Senhor veio a mim. O que vocês querem dizer quando citam esse provérbio sobre Israel? Os pais comem uvas verdes e os dentes dos filhos se embotam. O que você quer dizer com isso? É Deus que está perguntando para o povo de Israel. Talvez atualizando esse ditado, a gente poderia dizer aqui no contexto de Pomerode ou região, os pais comeram banana verde e é a boca dos filhos que ficaram trancadas, amarradas. Ou os pais comeram caqui verde e a boca dos filhos que amarraram. Como assim? Esse provérbio, ele está questionando justamente essa atitude. Os judeus estavam dizendo: nós estamos numa situação terrível porque os nossos pais pecaram contra Deus. Claro, o pecado sempre traz consequências negativas por sobre toda a sociedade. Mas a pergunta de Deus é: e o que você vai fazer com isso agora? Será que eu não quero gerar para vocês um futuro novo? Então tomem atitudes diferentes. Não repitam os mesmos erros que os seus pais. Não digam: eu sou assim. Mas busquem a vontade de Deus. Esse é o recado de Deus quando ele termina dizendo no capítulo 18 do livro de Ezequiel: pois não me agrada a morte de ninguém. Palavra do soberano, o Senhor. Arrependam-se e vivam. O convite de Deus é que a gente viva uma vida nova. Não uma vida que é marcada só pela negatividade do nosso passado, coisas ruins que aconteceram, mas uma vida que é grato por todas as coisas boas que aconteceram no passado, onde Deus sempre de novo manifestou a sua fidelidade. E agora nós possamos viver o presente de olho também no futuro. Deus está criando em mim uma vida nova. Por isso Jesus morreu, por isso Jesus ressuscitou, por isso Deus nos concede seu Santo Espírito, para que a gente não fale mais que o nosso passado nos determina, mas sim que a presença de Deus é o que determina o meu hoje e o meu futuro. Que nós confiemos em Deus e não fiquemos mais dizendo que nós somos assim por culpa dos outros, mas que a gente assuma a nossa responsabilidade e viva com responsabilidade e amor diante dos outros. Por quê? Porque eu sei o que eu quero. Eu quero viver com Deus. Eu quero viver em amor com o outro. E isso só é possível em Jesus Cristo. Eu não quero me entregar às coisas erradas e ruins. Eu quero seguir a Cristo, porque Ele é bom, Ele me torna bom e Ele cria bondade ao meu redor. Confiemos nesse Deus e vamos seguir em frente, pois o futuro está aberto diante de nós. Deus quer dar vida. Viva nele!